Oi pessoal, tudo bem? Olha para vocês verem que duas peças espetacular. Você sabe que madeira é essa? Vinhático, uma madeira amarelada que tem uma cor muito bonita, uma madeira de primeira linha. E vamos aproveitar essas duas pranchas para fazer as bordas, tanto da mesa como dos bancos. E vocês vão ver em seguida elas aí, eu vou repartir elas aqui e mostro para vocês já já. Obrigado! Pessoal, já fatiei as duas pranchas, tanto para os bancos quanto para a mesa. Agora é um outro procedimento agora, vamos fazer agora os tampos da mesa. Em seguida vocês vão acompanhar comigo. Muito obrigado!